Olá, bom dia. Nesta quinta-feira, a presidenta Dilma Rousseff se reúne com o ministro-chefe do gabinete pessoal da presidência, ministro Jacques Wagner, às 10 horas da manhã aqui no Palácio do Planalto. Depois, às 11 horas da manhã, a presidenta Dilma tem encontro com artistas e intelectuais em defesa da democracia também aqui no Palácio do Planalto. Às 3h30 da tarde, a presidenta Dilma se encontra com o ministro-chefe da secretaria de governo da presidência, ministro Ricardo Berzoim. Bom, mudando de assunto, nesta quinta-feira, a Secretaria Nacional de Juventude e a Caixa Econômica Federal assinam parceria pelo patrocínio da Identidade Jovem. Esse documento vai identificar jovens de baixa renda e garantir o acesso deles a benefícios como a gratuidade no transporte público interestadual e a meia entrada em eventos culturais e artísticos previstos no Estatuto da Juventude. Serão beneficiados pelo menos 18 milhões de jovens de baixa renda entre 18 e 29 anos. E uma última informação: nesta quinta-feira também vai ser lembrada, durante reunião do Conselho Curador do FGTS, a marca de 50 anos do Fundo de Garantia por Tempo de Serviço que se completa neste ano de 2016. Durante essa reunião, que deve ter a presença da presidenta da Caixa, Miriam Belchior, também vai ser lançado um aplicativo para celular para o acesso às informações do FGTS. João Pedro Neto, direto do Planalto.